24時間人々を見守る。Não é privacidade versus segurança, é privacidade e segurança. Só o computador central analisa com nanotecnologia. De bom ser humano tem acesso às imagens do sistema. Só nos últimos 5 anos, apenas 4 homicídios, todos pegos em flagrante. ドローンに保たれている都市で、生まれた時からこのオムニシエント社のドローンを見てきて信じている。オムニシエント社の実習生、era pra ser um café da manhã especial pra você。ニーナ、não ouviu o alarme não, Daniel? Não botei despertador。ニートのお兄さんと、mais tarde eu trago uma dúzia de ovos。オムニシエント社の初期メンバーである、dá um pedaço pra ele, pai。Tchau, boa avaliação。父と一緒に住んでいました。実習生の評価がある今日、彼女は会社に出勤し、同期からも、você só fez coisa boa, é a melhor trainee e só vai receber elogios。 Nina, o seu último projeto foi... eu reescrevi o código que define quando os drones entram no modo infravermelho。 上司たちからも、você sabia que hoje mesmo um furto foi impedido exatamente com seu novo código? Tem gente que foi criada fora do sistema que não consegue se controlar。 O tal do código também, quase 1000 linhas。 いい評価をもらっています。 Se você continuar assim, você estará entre os dois que serão efetivados。 Seu pai vai ficar muito orgulhoso de você。 Seu pai trabalhou aqui? Sim, desde o início。 Não, manutenção. Agora ele está aposentado。 Pai。 嬉しい彼女は、tudo ok na avaliação, mais que ok na verdade, foi incrível。 父に連絡しますが、連絡が、é, 4,5 segundos, dessa vez foi um... 取れません。初めての評価を記念する。 tem vontade de ovo, é? é, por uma comemoração。 貴重な卵を買って帰りますが、ドローンへ、緊急事態であることを伝えていますが、結局市から直接人が来て、pai de vocês tinha alguma ligação com tráfico, entidade terrorista ou crime organizado? Não. Ele tinha inimigos? Algum desafeto? Não. Ele não tem problema com ninguém. 調査をすることになります。Ele já tentou alguma coisa contra a vida? Você tá querendo dizer que ele... com um tiro nas costas? A gente não tem que explicar nada, quem tem que explicar são vocês. Alguém matou meu pai. Tá, mas por quê? Evento em total sigilo. O aparato investigativo da cidade já foi desmontado há mais de 15 anos. O sistema toma conta de tudo agora. O sistema não falha.E nada do que aconteceu aqui pode sair dessa sala。 Você tá falando? Acabou a investigação e você vai embora? 人間さえ信頼できません。そこに話しかける女性。Você trabalha no sistema onisciente? Sibyl, eu quero pedir desculpas pelo que aconteceu aqui, pra descobrir exatamente o que aconteceu aqui e quem fez isso com seu pai。 事件の真相のために最善を尽くすという。 Eu trabalho na prefeitura。Sou assessora direta do prefeito。 市長の個人秘書ジュディチの、pode me procurar。 連絡先を教えてもらいます。 porque você precisar。 父の死、そして反応のなかったドローン。 como é que o drone dele não apitou? como é que ninguém viu nada? essa porra funciona com todo mundo, só com ele que não。 não é o drone da vítima que reage, é do criminoso。 como é que o drone do criminoso não apitou?Também quero saber。 Eu tô onisciente。 自身の職場、オムニシエント社に聞いてみますが、conhece a Carolina? Ela é uma dos 4 criadores do sistema。 Ele ter falecido。 Ele não faleceu。 Mataram ele。 Ter acesso às últimas imagens do drone do meu pai。 Porque seja lá o que tenha acontecido com ele, vai estar lá, vai explicar。 Essas imagens, só o computador central faz análise。 Eu sei。 É o princípio básico da companhia。 Eu quero as imagens de um drone。
de um dia. Nenhum ser humano pode ver essas imagens. Eu sinto muito pela morte do seu pai, mesmo. É um caso extremamente específico. Vocês não teriam votado para implementar o sistema? Eu te peço para que você mantenha isso entre a gente. Foi um negócio do pulmão, né? Com licença. Que bom que você chegou, né? Cadê o papai? Eles tinham me falado que o corpo ia chegar aqui há 2 horas. Não, isso é um absurdo. E o que a gente vai fazer? Onde meu pai tá? Como eu já expliquei, o corpo não pode ser liberado. Okota Nina va kaisha de. Hanzai okoshi. Você cometeu um crime de nível 2. Nova infração registrada. E arcar com as consequências dos seus atos. Sokketsu shobun. Bakkin ke. É uma pergunta. E também não precisamos de nenhuma confissão. Aqui todo mundo é pego em flagrante. Além de você não apresentar nenhum antecedente criminal, terá que pagar apenas uma multa. Nenhum tempo de prisão. 2.790.000. Não. Não, eu não tenho esse dinheiro. Oficializando que eles entendem sua situação e não moverão nenhum processo de reparação. Pagar a sua multa à prefeitura por ter cometido a contravenção. 12 mil. Me ajuda, eu não tenho esse dinheiro. Eu não posso pagar essa multa. O sistema é o sistema. Da próxima vez, é só não cometer crime nenhum. Judite, eu preciso da sua ajuda. O corpo do meu pai não foi liberado. Eu cometi um crime. E você disse que se eu precisasse de ajuda. Vem comigo. Ele fica. E você vem comigo. Nina を市街に連れて行きます。すでにドローンに慣れてしまっている。Foi nada. Isso já aconteceu antes dentro do sistema? Não. Não que eu saiba, mas é que eu não quero criar uma falsa expectativa. Nina にシステムの不完全さを。O sistema é uma boa ferramenta, mas tem falhas e a morte do seu pai prova isso. Mas nenhum sistema de segurança é perfeito. Se você pega tentando invadir o computador central, seria prisão perpétua. Esquece o que eu falei. Você conseguiria. E nem deveria ter sistema. Vocês são observados pelos drones desde criança. Nina wa kyohishita. Não, isso é uma loucura. Yo desu ga. Mas não é impossível. É quando o sistema está realocando os dados, é quando ele está mais vulnerável. Eu teria que inventar um jeito de invadir o computador. Eu teria que ter todos os tipos de acesso de biometria, reconhecimento de íris e digital, tipo de dispositivo de transmissão. Tudo isso sem ser pega pelo meu próprio drone, né? A coisa mais básica de todas seria escanear a digital de um dos criadores da empresa. Mas se você estiver realmente pensando em fazer isso... Como estranha, pensando num crime. Yuki ga tenai, Nina. Tô só pondo a cabeça pra funcionar. 家に帰ってきて、あの世で寂しい父と、この世で寂しい自分、そして父のドローン映像を入手する最初の準備をします。第一に必要なことは、coisa mais básica de todas seria escanear digital de dos criadores da empresa。システム開発者のうち一人の指紋。Mas a gente vai conhecer o Henrique Ambrosio, que é dos criadores da empresa。Bom dia, prazer. Bom dia. A importância do direito dentro de uma sociedade. Alguém tem ideia do tamanho do contrato? Bom, tem gente que acha que esse contrato ele é para sempre。ペンを確認します。ニーナを怪しく思ったのは。ドローンだけ。指紋の回収。Nina,
Desculpa, é que eu tô um pouco nervosa de estar de frente. Bom, retomando, sem medo. Você sente mais segurança. Ah, desculpa. 成功します。ドローンに守られていましたが、ドローンから監視される立場になったニーナ。ですが、これからが始まりです。メインコンピューターを守る。As placas protegem o sistema contra invasores e garantem a privacidade das imagens. Security board の存在と。O firewall filtra qualquer tipo de ataque ao computador central. Aqui na manutenção elas são revistas, melhoradas e atualizadas. 場所を確認します。ドローンの弱点と。Genético drone trava? Quantos teslas? Em torno de 40 teslas. 平均交換時間。Média 4 minutos. Na maioria das vezes as pessoas nem precisam. Drone が帰ってきた時。Se o drone encontrar seu dono, ele manda uma mensagem para todos os drones da região. 監視対象者がいない場合について学びます。Na hora comunicam a central onde a pessoa que perdeu seu drone está. Você lembra, Nina, a história do cara que trabalhava no frigorífico? Tempo dentro das geladeiras, o drone dele dava pau, caía morto. E o outro só aparecia 10 minutos depois. Saiu de lá correndo direto pro estacionamento, destruiu o carro do chefe com um martelão enorme. Sabia que tinha rolado um update no mesmo dia. O tempo de retorno do drone caiu pra 7 minutos. O drone chegou, pegou em flagrante. Nina, mo, そうなるかもしれません。次のステップに入る Nina。会社の地図まで無事入手。Eu vou no banheiro rapidinho, já te encontro lá, tá? Tá bom. ドローンを。動作不能に。すべてのドローンがニーナを探す中、セキュリティボードを発見しますが、あと一歩を踏み出せず、携帯を確認すると、お兄さんから大量の着信。Daniel! É por isso que eu acho que foi algum assassino profissional, alguém foda. Diga, na ze korosareta no ka? Matar um cara desse pra matar o nosso pai. Por quê? Dono you ni doron o sakete korosareta no ka? Kininatta o nii-san wa, shigai de koroshiya o sagashimari nagara. Esse lugar tá perto? Ura o shirabete ita tokoro. Mexe aí na programação. Vem cá. Então você tá procurando um assassino de aluguel. Só quero ir embora. Um assassino sem drone ainda. Você sabe que esse não existe. Nada. Falei pra você não sair da cidade. Caralho, Nina, não é hora pra isso. Já te passei o endereço aqui por mensagem, vem logo. Daniel! Seu irmão falou que você resolveria nosso problema. Vai resolver nosso problema? この人たちはニーナに。Ele só sabe que ele não tem pra onde fugir. Ele só precisa abrir o carro. 車のハッキングを命令します。
Eu não vou fazer isso. Ela vai. Não, eu não sei fazer isso. Nina wa kyoshi shimasu ga. Para! 結局。Coisa errada que eu posso disparar um alarme. Se essa porra disparar, garoto. Cala a boca, eu não quero que eu resolva essa merda. Secou-se. Aqui, ó, tua moto nova. Vamos embora pra casa. O que tá acontecendo? Que porra é essa? Vai! Filha da puta! A gente descobriu uma coisa do papai e talvez você tenha razão sobre ele. Acho que ele era um pouco covarde mesmo. Se ele era covarde, eu não sei, mas você não é. O Nissan o trete. Shinai ni modorimasu. Kaette kita Nina wa. ためらうことなく大胆にボードを取りまた変わっていきます。おい、おい、aquele negócio que a gente conversou lá fora, eu comecei. すぐ上司に。É só foi embora. 次のステップに移るニーナ。ドローンが24時間監視する厳しい世界。ニーナは果たして成功するのでしょうか。そして父の死を明らかにすることはできるのでしょうか。Você cometeu um crime, como que você se sentiu? Como você se sentiu? Netflix original drama Omniscient. 2020年ブラジルで制作されたこのドラマは 3% の制作者、スペイン監督のペドロ・アギレラが制作しました。そのためかドラマの構成から 3% の香りが濃く、3% でもうまくこなしたしっかりとしたスリラースタイルの演出が目立ちます。 3% のようにドラマ内の世界観で作られた社会構造に対する直感的かつ間接的な風刺も健在です。Eu sei que o sistema é uma boa ferramenta, mas tem falhas, e a morte do seu pai prova isso. またこの世界観で面白い点は、人の介入を完全に排除した AI により徹底して守られる秩序と、いつでもどこでも保護されている市民たち、特にこのオムニシエントのセキュリティシステムは、人間は絶対に映像を見ることができないというルールを作り、一般的に扱うテーマ、プライバシー保護 VS 安全確保ではなく、プライバシー保護プラス安全確保が完成され、多くの人が信頼できるシステムを実現したという前提で話を進めていきます。お sistema não apontou nenhum crime cometido na sua região, senhora. Isso já aconteceu antes dentro do sistema? Não.Não que eu saiba. すでにどちらかを選択したケースを除き、大多数の国や団体は片方を選ぶことよりも両方を一緒に実現するため、今日も少しずつシステム改善をしています。そしてその結果がある程度達した時、どんな世界を想像できるのか、そしてその時に今私たちが考えている価値がどこまで当たり前なのか、人間が個人の事情を考慮して休憩するのが当然と考える今と、Não, eu não tenho esse dinheiro. Na próxima vez, é só não cometer crime nenhum. 法の審判に人間が介入する要素を全て排除し、裁判から通知に変わった未来。Artigo 163, dano à propriedade privada. Sim. Não é uma pergunta. E também não precisamos de nenhuma confissão. Aqui todo mundo é pego em flagrante. Eu não sei o que fazer, eu não tenho como pagar. Calma. その時も私たちは、今とは違う、事情なんてなしを受け入れられるのか。
といった質問を投げかける部分が新鮮で面白かったです。はい、父の疑問の死、真相を知るために浅さん、社会やシステムに挑戦する賢い女性の物語、クオリティが高いブラジル式スリラードラマ、オムニシエント、ネットフリックスでご覧いただけます。ぜひご覧ください。ご視聴ありがとうございました。